busca da verdade. Versão brasileira, Delarte Rio. Tudo que eu sempre quis foi virar adulta. Mas agora eu vejo o mundo como ele é. Tudo que você ama pode desaparecer num instante. Sabe o que eu não entendo? O Fabi me viu entrar, mas ele tá fingindo que não me conhece. Vai ver, ele deve estar esperando o momento certo. Ele é muito otário. Ah, mas é um otário fofinho. Anda, vamos dançar. Vamos lá. Tem fogo? Ah, tenho, claro. Valeu. Ai, tá mó frio. Quer meu cachecol? Ai, quero, valeu. Eu adoro esse cachecol. Ai, você é louco. Ele me quer. Ligações perdidas, papai. Ai, que saco. Que foi? Meu pai me enchendo por causa da viagem de amanhã. É fofo fazerem coisas juntos. Meus pais desistiram há anos de me convidar. Só que ele fica no meu pé, droga. Meninas, já vamos entrar. Eu tenho que ir. Então tá. Manda mensagem, tá? Tá, claro. Pega ele. Você devia ter chegado em casa às 11. Está mais de 2 horas atrasada. Eu fui a primeira a sair. Isso é um saco. Se a gente combinou uma coisa e você concordou, eu quero que você cumpra. Você é muito controlador. Não, não. É uma questão de controle. Eu preciso poder contar com você. Além disso, a gente quer sair cedo amanhã. Você quer, eu não. Minha filha, acordamos você? Desculpa. Vem, eu te levo pra cama. Boa noite. Lulu? Lu? Acorda. Já vamos sair. Mas que horas são? Você conhece seu pai e detesta pegar trânsito. Vamos. Levanta. Bom dia. Devagar.
Não tem sinal aqui. Vai e vem, como tudo na vida. Luna! Luna! Olha só que coisa linda que eu fiz pra você. Ai, obrigada, é tão lindo. Você me dá um? Tá. Mas a mamãe não pode saber. Eu não faço mais isso. Papai, mas esse outro maço não escondeu em casa? Eu não me acostumo com você ter crescido. Você ainda pretende se formar em medicina? Sei lá. Posso ser consultora igual a você. Negócios? Não, por favor. Pelo menos eu viajaria sempre. Papai. Aconteça o que acontecer. Quero que saiba que amo vocês mais do que tudo no mundo. Deixa de ser sentimental, vai. Quer remar? Quero. Estão vindo. Fuja. Júlia! Júlia! O que foi? Deixa tudo aí. Pega a Lene e entra no carro. Tudo bem, mas conta pra mim. Por favor, faz o que eu digo. Eu vou chamar a Luna. Luna! Luna! Tá tudo bem. Depois eu explico. O que vieram fazer aqui? Quem é você? Vamos resolver tudo entre nós. Mas, por favor, deixa minha família fora disso. Foi você quem meteu sua família nisso, seu traidor miserável. Eu vou perguntar pela última vez. Quem é você? Luna! Lene! Luna! Lene! Luna! Lene! Luna!
idiota! Tudo culpa sua. Tá me ouvindo? Papai! Pai! Dimitri foi eliminado. A garota despencou no rio. Eu estou indo dar uma verificada. Quer que eu te traga alguma coisa? Pra comer? Me avisa se quiser comer.
Atenção todas as unidades. Moça com aproximadamente 16 anos apareceu na nossa delegacia. Ela está em estado de choque e não consegue falar. A hipótese principal é de crime violento. Alô? Ela está com os policiais, mas não disse nada ainda. Será que devemos enviar alguém? Pode deixar, eu cuido disso. Repetindo, uma colega da homicídio informa que já está a caminho para pegar a garota. Acabamos de receber a informação de que ela já chegou ao local. Oi. Eu sou Catherine Schultz, da polícia de Munique. Trouxe umas roupas para você. Pode ser que fique grande, mas... vai ficar quente e seca. Vou te levar para Munique. Aí procuramos seus pais. Para! Toma. Por favor, fala o que aconteceu. Apareceram os homens. E atiraram em todo mundo. Está segura aqui. Reconheceria eles? Sim. Ótimo.
Agência Federal de Inteligência, Divisão de Segurança Interna. Além disso, também... Senhor Berger, já sei. Eu preciso falar com o senhor. Não foi só ele, a mulher e a filha mais nova também. E a outra filha ainda está sumida. O que o senhor acha? Só pode ter sido alguém daqui que ligou para os russos. Se descobrirem, vai dar um problema sério. E não vai ser só para mim. E quanto à garota, o que devemos fazer? Vamos nos meter o mínimo possível. Alô? Perdi ela. Ela fugiu? É só uma criança. Ela teve ajuda. Não da BND. O cara estava sozinho, não consegui ver a cara dele. Eu quero que coloquem uma escuta em todos que ela conhece. Pode deixar. Ajudar você. Não estaria aqui, mas na mata com um saco te sufocando. Escuta, eu era amigo do seu pai. Os caras que fizeram aquilo não vão parar de te procurar. Eu posso te deixar em segurança se quiser. Vou abrir a mala do carro. Se quiser fugir, eu não vou te impedir, não. Frente. Serviço secreto russo. Como seu pai. Dmitri Petrovich Ignatiev. Verdadeiro nome do seu pai. Ele fez tratos com a inteligência federal. Os chefes ficaram muito nervosos quando descobriram. Eu tentei avisar ele.
Você é um deles? Vamos para minha casa. Vai estar segura lá. Amanhã você pega um ônibus para Moscou, para casa da sua avó. Mas os meus avós já morreram. Mano, as luzes da garagem estão piscando de novo. Será que poderia consertar? Claro, eu conserto. Valeu. Entra aí. Precisa de passaporte russo. Eu volto num instante. Fumava escondido. Alô, Charlie. Sou eu.
Ela tá no Ramani. Tá ligando pra amiga dela de lá. Tá bom. Andrei! Pode, claro. Mas fala, você tá bem? Charlie. Fabi, quer parar? Ai, amiga, eu posso te ligar depois? Eu vou desligar. Te adoro. Tchau. Tem alguém aí? Quem está aí? Por favor, fica quieta, por favor. Quieta. O telefone? Não. Não?
fui rapidinho. Troca! Agora sabem que ajudei você. Sabe o que significa? É tudo culpa minha. Cala a boca. O que você quer? Escuta. O que aconteceu com Dimitri e a família dele não foi planejado. Eu sei que ele era muito amigo seu, mas ele era um traidor. Traz a garota e a gente conversa, tá? Não me enche. Me dá um. Eles vão se safar, não vão? Temos que ir. O carro vai ficar aqui. Passaporte russo, habilitação e cartão de crédito pré-pago. Um amigo vai esperar você em Moscou. Agora vai. Qual o seu nome? Hamid. Antes de voltar a fugir. A moça me parece bastante traumatizada. Parece que está sofrendo de alucinações. Eu tenho medo que ela acabe se machucando. Acreditamos que o pai foi o responsável de ter cometido esses atos violentos antes de se matar. E como vai fazer isso? Você não sabe com quem está lidando. Você disse que meu pai trabalhava para o Serviço Federal de Inteligência. Vão ajudar a gente. Eu não sou traidor. O quê? É claro que é. Você virou traidor desde que resolveu me ajudar. Tá bom, eu me viro sozinha. Você é teimosa igual seu pai.
ligação desconhecida. Alô? Meu nome é Ramani. Eu era amigo de Dmitry Gnadiev. O que você quer? Quero combinar uma cooperação. Odeonsplatz, em uma hora. Me leva ao centro da cidade. É pra já. Senhor Ramani, eu presumo. Qual era o seu vínculo com Ignatiev? Você é agente secreto de uma agência internacional. Sabe muito bem que eu não posso falar disso. Eu já fui. Digamos que larguei por motivos pessoais. Dmitry cooperava com o que ele sabia fazer melhor, coletar informações. Nós expusemos ele. Em troca de liberdade, ele nos traria informações da rede russa aqui na Alemanha. Se eu te der essas informações, você pode tirar as pessoas que estão atrás dela do serviço? Claro. Traga o que Dmitry tinha para nós, que eu protejo a filha dele. Adoraria fazer mais pela garota, mas como o meu setor já tem um informante, ela está melhor com você. Seu pai e eu sabíamos desse lugar. Seu pai documentava o próprio trabalho como ninguém. Temos que descobrir o que ele ia entregar para a Inteligência Federal. Ele fez isso por quanto tempo? Por 20 anos. Mãe sabia de tudo? Por que ele tinha a ficha dela? Não tem tempo para isso. Mas eu quero saber. Manter o disfarce. Ficar incógnitos. Estudar, arrumar emprego. Casar, filhos. Tem uma ficha minha também? Não. Calma. Droga!
sabe por que ele virou um traidor? A inteligência ia expor ele. Ia extraditá-lo. Teria sido separada da sua irmã. Ele fez isso pela família. Entra. Queria falar comigo? Sente um pouco. Hamid Rahmani. Conhece esse nome? FSB? Sim, ex-agente. Ele está com a filha do Dmitry. Ele quer nos entregar toda a rede russa. Mas isso é muito bom. É. Mas ele não consegue fazer isso sozinho. Minha equipe está analisando a Darknet. Pelo que parece, o Dmitry tinha um backup online de tudo que ia nos entregar. Ótimo. Quando acharem alguma coisa, traz para mim na hora, entendeu? É claro, senhor. E mais uma coisa. Eu quero que verifique todos no nosso setor. Ligações, contas em bancos, quem dorme com quem, tudinho. Quero saber quem entregou o Dmitry para os russos. Mas se eu fizer isso, eu vou ficar muito impopular entre os meus colegas. Meu caro Ludger, trabalha aqui para ser popular? Sinceramente, vai cair como uma luva para você. Obrigado. Ludger, eu conto com você. Seu apartamento. Tinha uma foto. Era da sua família? É. Eles não pareciam russos. Eles pareciam mais árabes. Pastuns, do Afeganistão. Por que um afegão trabalha na Alemanha para o serviço secreto russo? É melhor você comer. Você vê sua família de vez em quando? Não. Por que não? A internet existe. Todos morreram. Não dá para falar por Skype. Descobriu alguma coisa? Um monte de chaves e endereços. São
são as pistas que procurávamos. O que você vai fazer? Vai de carro nos endereços? Tem ideia melhor? Você vai querer seguro, senhorita Sorokina? Claro. Desculpe a minha pronúncia. Ainda tenho sotaque. Ei, você é muito bonita. É uma frase que eu aprendi. Muito obrigada. E boa viagem. Até a próxima. Até a próxima. Vamos, não tem nada aqui. Luna. Vem. Seja lá o que for que seu pai descobriu, agora já era. Eles encobriram os rastros, porque sabiam que ele ia entregar. Meu pai também matou alguém? Não era o serviço dele. Ele recolhia informações. E o seu serviço, qual era? Eu era soldado. Soldados só servem pra guerra. A guerra tá aí. Só que ninguém tá vendo. Vou comprar um café. Ei. Não precisa ir comigo. Dois cafés, por favor. Tá. Pra você e pro seu pai? É. Tá tudo bem com você? Tá. Por quê? Parece triste. Vai querer açúcar? É bom se estiver deprê. Valeu. Sabe o que mais ajuda? Um amigo meu vai ser DJ dessa festa. After Hour. Se estiver afim, eu apareço lá depois. Talvez. Peraí. Escuta. É ele. É bom. É, né? Uhum.
Boa noite. O banheiro? É à esquerda. Boa noite. Boa noite. Seu café. Me vê um maço de cigarros. E poderia colocar isso em algum lugar? É uma triste história. O pai matou a família toda. E depois se suicidou. A moça é a única sobrevivente. E com certeza deve estar muito abalada. É, isso é muita loucura. Valeu, tchau. É, o seu café. Moça, o seu café. Você não escuta bem? Ei, vira pra cá. Fica quieto aí. Hamid! Larga a arma, senão eu atiro. Bem, procure ficar calmo. Larga a arma. Bem, eu mandei largar a arma. Hamid. Oi. O que é isso tudo? Parece ser equipamento de vigilância. Achamos o rastro do Dimitri na Darknet. Ele salvou muitos dados no servidor criptografado. Devemos hackear? Ainda não. Eu preciso de permissão primeiro. Bom trabalho. Eu vou ter que faltar à reunião das 15h30. Ah, Ludger. O pessoal do TI deu alguma notícia? Não, mas estamos trabalhando. Tomara que sim. Achamos os dados do Dimitri.
estão no servidor criptografado. Ótimo. Eu vou mandar meu pessoal investigar. Me dá o endereço de IP. Tá bom, mas precisa ser rápido. Não dá pra despistar meu pessoal por muito tempo. Ele estava falando com quem? Com um espião no setor do Beringer. Vão receber os dados. O que a gente faz? O Victor é intermediário. Quando receberem os dados, vão passar para ele. É a nossa chance. Vamos esperar. O que a inteligência vai fazer com ele se entregarmos os dados? Ele não vai machucar mais ninguém. Agora vão prendê-lo por alguns anos. Depois trocá-lo por um dos agentes deles. Ele é um assassino. Não deveria estar solto nas ruas. Oficialmente não existe. Eu sei. Parece errado, né? É. Eu era mais novo que você quando os russos invadiram nossas terras. Meu pai vendia coisas para os soldados. Isso fez dele um traidor dos Mujahedin. Foi a nossa sentença. Eu não estava em casa quando apareceram. Por sorte. E o que foi que você fez? Nada. Eu me escondi. Senão teriam me matado também. Seu pai era um soldado jovem. Ele cuidou de mim. Me atravessou para Moscou. Ele virou a minha família. O que vamos fazer quando isso tudo acabar? Vai ganhar identidade nova. Pode ficar aqui. Faz parte do trato com Beringer. Obrigado. Vai deletar assim que receber. Você fica aqui. Não, eu não vou deixar vocês sozinhos. Luna, por favor. Eu te encontro lá embaixo com o notebook. Fica calma. Baixando. Thank you.
O que aconteceu? Tá tudo bem. Ele tentou invadir o apartamento. Você está bem? Eu tô bem. Vai pro quarto do Paul, tranca a porta e chama a polícia. A menina não vai longe sem você. Deletando. Eu não tive escolha. Tem que acreditar em mim. Bebe, meu amigo. Você vai pro inferno. Meu amigo. Afasta dele. Papai! Sai daqui!
interditado pela polícia. Não posso nem começar a imaginar tudo pelo que você passou. Então vamos. O que você vai fazer com os dados? Não se preocupe, estarão seguros em nossas mãos. E, obviamente, eu vou manter a promessa que fiz ao Sr. Ramani. Nós vamos manter os assassinos da sua família presos. Quem sabe não consiga um novo lar com pais adotivos. E quanto a todos os outros que meu pai estava vigiando? Vocês vão prendê-los também? Aí é um pouco mais complexo. Se expusermos a rede de espiões russa aqui, nós podemos prejudicar o nosso pessoal lá. Mas com os dados do seu pai, podemos monitorar discretamente e tomar as rédeas da situação. Temos nossos métodos. Vai continuar tudo na mesma. Vai encobrir toda a porcaria que você trouxe à tona. E talvez até vire funcionário federal do mês. Eu sei que está com raiva. A minha família inteira está morta porque você usa pessoas para o seu trabalho sujo. Primeiro o meu pai, depois o Hamid. Você sabia dos riscos, mas não se importou. Desculpa, mas seus métodos são um lixo. Aonde você vai? Eu mando notícias. Meu nome é Luna. O meu pai trabalhou para o serviço secreto russo. Minha família inteira foi morta porque ele quis pular fora. A inteligência federal quis calar a boca dele. Eu não vou deixar que calem. Um amigo meu me disse: a guerra tá aí, mas ninguém vê. Agora vocês vão ver. Espionagem russa na Alemanha. Ontem à noite, o Gabinete Federal Alemão de Proteção da Constituição recebeu informações que levaram a desbarata russa. As informações postadas ontem à noite levaram à descoberta de uma rede de agentes russos. Os supostos agentes estariam trabalhando na Alemanha desde o começo dos anos 90. Mais membros da rede ainda podem vir a ser identificados. Muitos desses agentes estavam infiltrados no Departamento de Estado. Muitos dos espiões identificados trabalhavam na proteção constitucional. Eles trabalhavam todos os anos. Serviram como informantes russos até serem identificados. Eu não fiz nada de errado! Os envolvidos que foram pegos devem ficar muito tempo na prisão. Lembra até os tempos da Guerra Fria.
O governo negou qualquer envolvimento com a inteligência federal ou qualquer outra agência governamental. Mas a pressão está aumentando para a inteligência federal. Essa é uma situação sem precedentes que aconteceu aqui na Alemanha, mas que pode estar acontecendo em vários países da Europa. Duas décadas depois do suposto final da Guerra Fria, os espiões russos continuaram a tentar agir entre nós. É a polícia! A ministra declarou para o Fabrício. Devido ao resultado das investigações recentes, o pai, que era o principal suspeito, foi inocentado de todas as acusações. Parado! Parado! Papai! Não, não chora. Vai ficar tudo bem. Eu pensei que nunca mais fosse te ver. Escuta, eu vou sumir por um tempo. O quê? Agora? Não precisa ficar preocupada. Eu sei me cuidar. Quais são seus planos? Eu vou procurar a minha família. A gente se vê, tá? Se cuida. Mesmo décadas após o fim da Guerra Fria, agentes do Serviço Secreto Russo continuaram trabalhando na Alemanha. Eles ainda fornecem informações confidenciais de negócios, política e militares. Alguns deles são diplomatas, outros levam uma vida burguesa completamente normal. Às vezes, eles escondiam sua origem russa desde o início, como um casal que foi preso em 2011 em Marburg pela proteção constitucional. Por mais de 20 anos, eles não apenas enganaram colegas, vizinhos e amigos, mas também a própria vida.